Em seu discurso de Ano Novo, o presidente ucraniano Volodymyr Zelensky prometeu neste domingo destruir o exército russo. Zelensky fez alusão ao fato de que a Ucrânia vai dispor em 2024 de 1 milhão de drones em seu arsenal. No próximo ano, o inimigo sentirá a ira da produção doméstica. Nossas armas, nosso equipamento, artilharia, projéteis, nossos drones, nossas saudações navais ao inimigo e pelo menos 1 milhão de drones ucranianos. Iremos usar generosamente em terra, no céu e, é claro, no mar. O discurso ocorre 3 dias depois de o exército russo realizar ataques contra as cidades ucranianas, considerados os ataques mais importantes desde o início da guerra, no qual morreram 39 pessoas. O exército ucraniano respondeu matando 24 pessoas em um bombardeio no sábado contra a cidade russa de Belgorod. O líder ucraniano pediu aos seus aliados ocidentais a manterem o apoio a Kiev diante dos sinais de um crescente cansaço internacional com o conflito. Sem mencionar a guerra na Ucrânia, o presidente Vladimir Putin disse que a Rússia nunca recuará. A afirmação foi feita em seu discurso de Ano Novo, no qual elogiou os militares de seu país.